Tô aqui para falar da segunda semana de introdução alimentar da Alice. E tô com o cabelo preso, super diferentona. Eu sempre solto o cabelo nos vídeos, mas hoje eu falei, ah, quer saber, vou aprender tudo. Mas enfim, é sobre a segunda semana alimentar de iniciação, né? Inicialização alimentar da Alice. Introdução, né? Que fala introdução alimentar. Bem, essa semana, gente, eu adicionei semana passada, eu vou deixar o link aqui embaixo do vídeo. Eu fiz um vídeo sobre a primeira semana, como é que foi, alguns probleminhas que eu tive durante a semana e coisa e tal. A segunda semana já passou, hoje eu já tô na terceira, mas eu tô esperando completar as semanas para poder fazer o vídeo para vocês. Então já completou a segunda semana. Na segunda semana eu entrei com a segunda refeição. Na primeira, como eu tinha dito, na primeira semana era fruta, né? Geralmente aí um quarto de fruta, não chega nem a ser meia fruta, gente, é um quarto de fruta no horário do almoço, né? Geralmente, então, horário do almoço, essa é a primeira semaninha, gente. Então, horário do almoço, a frutinha. Lembrando, gente, que nesse primeiro mês, não, a gente não tem que ficar muito preocupada com a quantidade que a criança está comendo, porque é mais uma questão de realmente apresentar os diferentes gostos, para que o paladar dela comece a se acostumar com outras comidas do que propriamente ela comer realmente. Então, assim, não fique preocupada se caso ela não comeu tudo, ou comeu muito pouco, ou recusou. Não tem que ficar preocupada, não tem que ficar estressada, porque é normal. E é realmente o primeiro mês inteiro aí, é só uma, sabe, por isso que se chama introdução alimentar. Então, o primeiro mês é só para apresentar para ela. Então, não precisa se preocupar já, pelo menos, com a questão da quantidade. A primeira semana eles comem realmente muito pouquinho. Muito pouquinho, só ficou bizarro, né? Então eles comem pouquinho na primeira semana, é normal, na segunda também. O primeiro mês todo é meio estranho com relação à quantidade, então você não precisa se preocupar com relação a isso. Bem, na primeira semana era fruta no horário do almoço. Já na segunda semana, essa fruta vai para cedo, vai para o horarinho aí do café da manhã, e no horário do almoço entram legumes, um legume. Que pode ser aí batata doce, batata salsa, abóbora, cenoura, beterraba, tudo feito purezinho, lembrando que não pode usar liquidificador, né? Então é tudo ou amassado no garfo, ou eu, por exemplo, uso aquele processador, só que o processador é um mini processador que eu tenho, só que eu não pico até o final, assim, eu só dou uma misturada, assim, uma picada. E então eu não deixo assim, eu deixo uns pedacinhos pequenininhos, porque essa é a intenção, deixar uns pedacinhos pequenos para que a criança comece a ter esse movimento, né? Faz bem. Por isso que falam que não pode botar tudo no liquidificador ou não pode dar uma papinha totalmente sem pedaço nenhum, justamente porque senão a criança não exercita, né, o maxilar e acaba mais para frente tendo outro tipo de problema de desenvolvimento no maxilar. Então é isso. Então a segunda semana é a introdução daí dos legumes, a fruta passa para de manhã e o legume passa para o horário do almoço. A Alice foi super bem. A Alice, na verdade, foi mais comeu melhor os legumes do que as frutas. As frutas deu para ver que ela não gostou de todas, tipo, ela foi bem assim, sabe? Já os legumes ela adorou, adorou a cenoura, adorou a batatinha salsa, gostou muito eu dei abóbora, gostou muito da abóbora também. Então, assim, foi bem legal. A segunda semana foi mais legal que a primeira, porque eu vi que ela com legumes ela comeu um pouco mais. Então é isso. No final eu vou mostrar para vocês como ficou mais ou menos os horários dela. O ideal é que tenha aí um intervalo de 2 a 3 horas no máximo entre uma refeição e outra. É óbvio que agora você está apresentando a segunda refeição, a segunda semana é a segunda refeição, então o resto tudo é mamar, mamar ou mamadeira, né, no caso, dependendo da situação.
Lembrando sempre do intervalo aí de 2 horas a no máximo 3 horas. Não é muito legal chegar a 3 horas, a menos, lógico, que seja de noite, né? De noite, por a criança estar dormindo, existe um espaço bem maior entre a comida já. Mas durante o dia, o espaço normal aí é de no máximo 2 horas e meia entre uma refeição e outra. E é isso, gente. Eu vou fazer, foi o que eu falei, eu já tô na segunda, na terceira semana. A terceira semana tá sendo bem interessante. Vou fazer um videozinho da terceira semana para vocês. A segunda é como a primeira semana, ela ainda tá, né, nessa coisa de descobrir o gosto. A Alice gostou mais dos legumes, então assim, no horário do almoço ela come melhor. Eu passei a fruta para as 10 horas da manhã, entre 9 e meia e 10, e o almocinho entre meio-dia e meio-dia e meia. Então ficou assim. E é isso, no final eu vou mostrar para vocês todo o horário, porque eu tô anotando os horários dela para sempre não deixar ela muito tempo sem comer. E é isso, gente. Vai ter o um próximo vídeo então sobre a terceira semana. E lembrando que eu não tô dando suco. Suco é depois de um tempo. Eu particularmente, né, gente? Tem gente que é diferente. Eu não gosto de dar suco no começo, assim, até mais ou menos 1 ano de idade eu não curto dar suco. Porque suco o suco da fruta, ele é só o líquido. E a fruta, na verdade, ela vem com aquela parte da carninha, que é a fibra, ela vem justamente para regular, para ajudar o corpo com o açúcar da fruta, né? Tem aquele açúcar da fruta, que agora não me lembro qual que é, que tem o um nome. Qual que é o nome do açúcar da fruta? Bem, não me lembro. Enfim, a fibra, ela regula esse açúcar, ela ajuda o corpo a regular esse açúcar. Se você só tira o líquido da fruta e faz com que o bebê beba sem aquela fibra, pode ter um excesso desse açúcar. Não é um açúcar ruim, desde que não haja um excesso. Se tem um excesso, pode pegar um pouco o fígado, que é onde pega. Então, assim, eu não sou a favor de suco antes do 1 ano, de 1 ano de idade. Então, agora o que eu tô fazendo é sempre depois do almoço, né? Que agora já tem almocinho com legume, né? O legume aí na segunda semana já é o almocinho. Logo depois eu ofereço água. Então, eu vou ficar oferecendo água, até porque eu quero que ela aprenda a tomar água, né? Então, para poder aprender a tomar água, você tem que. Aí, nos primeiros meses, eu pelo menos com a Elisa fiz assim. Eu ofereci muita água. Então, assim, eu não pretendo dar suco para Alice até 1 ano de idade. É óbvio que um dia ou outro vai acontecer, com certeza, mas assim, eu não pretendo dar suco regularmente até 1 ano realmente de idade. Porque eu realmente acredito que o ideal é que você ofereça aquele líquido junto com a fibra e não só o líquido. E é isso, gente. Expliquei? Expliquei. Deixa eu ver, eu até tenho anotado tudo aqui. Expliquei tudo, então o próximo vídeo sobre introdução vai ser já da terceira semana. Obrigado e até o próximo vídeo, gente.